para aceitar, não dá para aguentar, e nem eles acham que estão enrolando a gente, ou que o povo é besta. Para isso estão vendo aí o resultado nos comícios, nas palestras de reunião de bairro, já estão vendo uma derrota. O povo não está mais dando crédito a esse bando de político que dizem que faz as coisas com carinho, que vai fazer para o povo, quando na realidade eles querem apenas se dar bem. O que a gente vê hoje são muitos e grandes acordos, mas em função do benefício deles. Benefício para o povo ninguém vê. Eu, Marizal, me refiro ao Marizal. É inadmissível, minha gente. Uma cidade do porte de Marizal, com 11 mil habitantes, que não tem saúde. Não tem saúde. Aqui, raramente se vê um médico. Para isso, eu trouxe um aqui, olha. Ninguém mais pode dizer que o Marizal não teve. Aqui tem sim. Tem um médico aqui, olha. Hoje tem médico em Marizal. Não dá para entender uma cidade ficar sem médico vários dias, como tem aqui, olha. Uma matéria. Deixa eu pegar aqui. Uma matéria. Não sei o que eu estou dizendo, não. No jornal Gazeta do Oeste, do dia 2/4/14. Tá aqui. Quem quiser depois, se quiser uma cópia, eu passo. Amanhã ainda paga a cópia. Eu não sou candidato a nada, não estou pedindo voto para nenhum candidato. Apenas protestando e cobrando do prefeito. Aliás, ele não é. Ele está prefeito, porque não faz nada. Nem pelo direito que o cidadão tem, que um dos mais seguros, que é a saúde, segurança, educação, não se vê em Marizal. Aqui. Unidade de saúde em Marizal está sem médico há 2 semanas. É bonitinho, não? É engraçado, minha gente. Agora isso para ele é bom, ele tem dinheiro para ser daqui, para você não dá para onde. Ele tem dinheiro, tem condições. E a maioria das pessoas que estão morrendo a língua. Cadê o prefeito? Prefeito! Tá aqui um médico, prefeito! Quanto já tiver pra cidade? Pega médico! Deus, que o povo tem direito! Aliás, Deus, não é obrigação sua! Ninguém vai te dever favor, não, prefeito! Chega de enrolar o povo! Chega de tanto... Fazer a porta de besta, prefeito! Chega! O povo está acordado com isso! Não dá! Está aqui, ó. Quem quiser, eu posso ir na cópia e passar para quem quiser. Sem contar que há cerca de mais ou menos um mês e meio no máximo, eu fiz o favor de levar uma vizinha minha até o centro de saúde. Isso depois que ela ficou de manhã até 7 horas da noite. Ela tem problema cardíaco, sentindo dor no peito e nas costas. Ficou esperando porque não adiantava sair de casa e ir ao centro de saúde, porque lá não tem, mas aqui tem mesmo. Leveia. Chegaram lá, eu tive até a sorte, porque eu que acompanhei a senhora, uma pessoa humilde. Lá o que cara fez, por gentileza, trata-se disso. Prontamente atenderam. Talvez até com medo, porque eu sou polêmico. Se não atenderem bem, daqui um médico, eu tenho medo. O que não dá é para aceitar, é tanto desleixo, tanto desrespeito com o povo. O povo não merece, o povo merece ser tratado como gente, como eleitor, com qualquer um. São iguais, igual, seja prefeito, seja eleitor, seja trabalhador rural, seja ferreiro, seja deputado, quem for, nós temos esse direito. E cadê ele? Olha o prefeito aí. Olha o prefeito aí. Muito bonito. Vamos pra frente. Vamos, olha, referência à saúde, né? Não tem.
Não tem mérito. Aliás, não vinha. Hoje tem. Hoje tem. Não tem remédio. Muitas vezes não tem nem sequer curativos. Material para fazer pequenos curativos. Temos que recorrer às cidades vizinhas, como por exemplo Olho d'Água. Obrigado, meu povo de Olho d'Água, por ter recebido tão bem, inclusive a mim. Em uma semana eu tive um problema. Sou super sabido, problema de coluna. Mas não tinha mérito, tive que ir a Olho d'Água. Fui muito bem atendido, fui muito bem recebido e muito bem medicado. Estou aqui inteiro para mais uma vez protestar, para brigar pelo povo. Não sou candidato a nada, repito. Nem estou pedindo voto aqui para ninguém. Eu só peço que respeite o povo como ele realmente merece. Prefeito! Daqui, prefeito, eu tenho aqui do Brasil, chego! Aqui tem neto! Aqui tem! Ô, prefeito! Agora! Fala para perder a voz aí, pô. Fala mais bom. Então, minha gente, vamos pensar muito agora. É agora no início de outubro. Está vindo aí uma eleição. Eu acabei de dizer. Deputado, estadual federal, senador, governador, presidente. Vamos fazer uma profunda, mas uma profunda reflexão e ver que nós, o povo, a cidade de Umaisá especificamente, está precisando de mudança! Seus políticos! Seus deputados, seus candidatos, sejam bem-vindos à nossa querida Umaisá. Sejam bem-vindos. Se conscientizem dos problemas que nos afligem. Que é o que eu acabei de falar. A saúde tem lugar. Não, você não, por favor. Educação não tem. Por favor. Segurança. Aqui não é insegurança. O Marizal, uma cidade com menos de 10 mil habitantes, tornou-se a cidade mais violenta da região Alto-Oeste. Proporcionalmente, o Marizal é mais violento do que Mossoró. Pode! Cadê a cadeia pública de Marizal? Prefeito, cadê a pista de atletismo? Prefeito, eu tenho isso gravado, eu tenho debate, prefeito. Esqueceu? Já estava lá, te questionei. E você só se enrolou? Mostrou a sua incompetência. E assinou embaixo. Está aí hoje o que está acontecendo mais alto. Um desleixo. Um desrespeito pelo povo. Vamos até um monte de coisa. Inclusive emprego. É uma pena que, infelizmente, ainda tem muita gente que precisa. E, infelizmente, se iludiram com as propostas do candidato e do ex também! Do ex-candidato, que foi que começou a bagunçar mais alto. Por mais era do ex-prefeito. Deram emprego pro povo? Deram, ora, prometeram. Mas quantos foram desempregados depois? Um montão! Isso aí são bons, prometer e bagunçar! Bagunçar a vida do povo, principalmente quem trabalha e quem precisa. A pessoa que trabalha, que vai se submeter a uma humilhação dessa, é porque precisa. A pessoa, o trabalhador gera uma expectativa de trabalhar, de ter um emprego de pelo menos 4 anos. Quando é por 2 meses, 3 meses. Pé na bunda dele! Já voltaram! Eu, o prefeito, se elegeu! Pé na bunda desses bestas! É assim que eles dizem! É assim que eles pensam! Mas o povo está acordado! O povo está acordado! Então, novos candidatos, principalmente a deputado, Chavó, foi o 14, enfim. Sejam bem-vindos.
Mas venham, certo? E tenham e levem na pasta a real situação da nossa querida Marizal. E de volta quando se elegerem, venham de novo. Não daqui a 4 anos. Venha logo no outro dia e trazer recursos, trazer merda, trazer ambulância, trazer segurança. E lazer para o povo, que o povo já chega de ser passado por besta. E besta, muito mais besta, é quem acha que o povo é besta. Vocês viram muito bem o que está acontecendo hoje, nessas reuniões, nesses comícios que se chamam. Prefeito! Vem pra cá, você vai lá também, prefeito! Não sou candidato a nada! Nunca fui, não sou vereador! Pessoal, pode vaiar, hein? Pode vaiar! Quem não tiver baixando, pode vaiar! E quem tiver, pode vaiar também!